Olá, meus amados irmãos, uma boa noite para todos. Folha em branco. E para isto eu quero convidar os irmãos para nós lermos um texto que está lá no Salmo 139, o versículo 14, quando a palavra do Senhor assim nos afirma: Eu te louvarei, porque de um modo assombroso e tão maravilhoso fui feito. Maravilhosas são as tuas obras, e a minha alma o sabe muito bem. Os meus ossos não te foram encobertos quando no oculto fui feito e entretecido nas profundezas da terra. Os teus olhos viram o meu corpo ainda informe, e no teu livro todas estas coisas foram escritas, as quais em continuação foram formadas quando nem ainda uma delas havia. Amados, eu olhei para esse texto hoje e fiquei pensando na seguinte frase: uma história que vale a pena ser contada. Quando eu pensei neste tema, folha em branco, me veio à mente esta frase, olhando o Salmo 139, versículo 14 em diante, me veio à mente que a nossa história de vida precisa ser uma história de vida, irmãos, que valha a pena ser contada. E talvez a pergunta que não queira calar é: que tipo de história nós estamos construindo como famílias e como indivíduos na Terra? Será que nós temos podido olhar para a trajetória da nossa história, da história da nossa família, e sentirmos prazer por saber que estamos sendo vitoriosos, por saber que estamos cumprindo a nossa missão? Um dia Deus deu para você e deu para mim, quando nós nascemos, uma folha em branco para que nós pudéssemos estar diante desta folha, construindo a nossa história. E nós precisamos construir uma história que vale a pena. Sabe, irmãos, olhando para esse texto, eu vejo aqui algumas verdades que precisam ser observadas por você. Elas precisam ser observadas por mim. Essas verdades precisam ser observadas por nós, como indivíduos e famílias, para de fato nos alegrarmos e sentirmos prazer na nossa própria história de vida. E o primeiro aspecto, o primeiro valor que eu quero considerar aqui, é que para nossa história realmente valer a pena, nós precisamos ter olhos para ver a grandeza do autor da nossa própria história. Perceba que o texto, de forma graciosa, está dizendo para nós, irmãos: eu te louvarei porque de um modo assombroso e tão maravilhoso foi feito. Ele diz, irmãos: maravilhosas são as tuas obras e a minha alma o sabe muito bem. Ele diz na frente: os meus ossos não foram encobertos diante do Senhor. Eu fui tecido, entretecido, como nas profundezas da terra. E ele diz assim: os teus olhos viram o meu corpo ainda informe, e no teu livro todas estas coisas foram escritas. Perceba que o autor da vida é Deus. Perceba que o autor da história da sua vida é o Senhor Deus. E enquanto nós não tivermos olhos para ver a grandeza do Deus que nos fez, que nos criou, para compreender o quanto nós somos importantes para Deus, o quanto Deus se preocupa conosco e nos quer ver abençoados e vitoriosos, enquanto os nossos olhos, irmãos, estiverem focados nos problemas, nas circunstâncias, nas adversidades, nós estaremos construindo uma história falida, uma história, irmãos, que não valerá a pena ser contada. Por isso, em nome de Jesus, consagre agora a sua vida diante do Deus que fez você. Consagre agora a sua família diante do Deus que é o autor da família. Ele é poderoso para te fazer vitorioso, para suprir as suas necessidades, para manifestar a glória dele, trazendo a resposta certa que o seu, que o meu coração precisa. Em segundo lugar, irmãos, eu não posso deixar de ver nesse texto que para nossa história valer a pena ser contada, nós precisamos agora compreender, guarde isto, que nós fomos vitoriosos antes
de nascermos. Perceba que os dias são maus, as circunstâncias são contrárias. E na maioria das vezes, as famílias, as pessoas estão se sentindo derrotadas, estão se sentindo frustradas, estão como que numa areia movediça e eles não têm onde se agarrar, porque a soma das derrotas, elas sobrepõem, elas superabundam as vitórias. Você sabia que você foi vitorioso antes de nascer? Você sabia que no processo da concepção, quando ali, sabe, no meio de aproximadamente 20 milhões de espermatozoides, numa corrida, irmãos, como daqui a São Paulo. Sim, essa foi a trajetória que você percorreu, você e mais 20 milhões correndo rumo ao óvulo da sua mãe que precisava ser fecundado. E nessa corrida, você teve que enfrentar os anticorpos que batalhavam para te destruir, porque os espermatozoides são corpos estranhos no organismo da mulher. E ali, sendo bombardeados, a grande maioria foi morrendo ao longo daquela corrida. Mas lá estava você. Lá estava você porque Deus tinha sonhado a sua história de vida. O Senhor tinha sonhado a história da sua família. E lá naquela corrida, você chegou ao óvulo, e ali você encontrou talvez o maior obstáculo. Você já tinha ganhado a corrida, mas precisava quebrar a carapaça do óvulo. E ali, batendo para entrar lá da glória, Deus, provavelmente, eu creio, olhou para você e disse: Antônio, Maria, Marta, Francisco, João. Oh, aleluia! Deus olhou da glória e viu você lá no ventre, no útero da tua mãe, tentando fecundar o óvulo, e Deus disse assim: vai, campeão, vai, campeã. E lá da glória, Deus soprou e você quebrou a carapaça, e você encontrou o óvulo e começou a ser formado, o que Davi chama de algo maravilhoso, assombroso, um ser sendo gerado no ventre da sua mãe. Lá estava você, lá estava eu, porque nós já nascemos vitoriosos, porque quem nos fez vitoriosos é o grande Deus poderoso, Criador de todas as coisas. O diabo quer plantar na sua vida a semente da derrota. E ele usa circunstâncias contra a sua família, contra os seus sonhos. Ele é o oponente dos projetos que Deus tem para a sua vida. Mas em nome de Jesus, tome posse da sua vitória nesta noite. Em nome de Jesus, tome posse e proclame: Senhor Deus Todo-Poderoso, eu nasci vitorioso. A minha família é vitoriosa. As tempestades virão, os embates assolarão a minha família, mas a minha vitória, creia nisto e tome posse, já foi declarada pelo poder que há no nome e no sangue do Senhor Jesus. Em terceiro e último lugar, uma história que vale a pena ser contada dentro desse contexto. É preciso, é necessário que tenhamos Deus, o autor da vida e da família, como gestor supremo das nossas vidas, das nossas famílias. Sabe, meu irmão, quem é o gestor da sua família? Quem é aquele que governa? Quem é aquele que está no leme do barco da sua família, meu irmão, minha irmã? Se você estiver caminhando com Jesus no controle do barco, a sua vitória já foi declarada. A sua história está sendo construída e edificada sobre Cristo, sobre os valores da palavra de Deus. E quem está no comando, no controle, é Jesus, o autor da vida e da família. Não fique sentado no banco das decisões da sua vida. Não deixa Deus, não deixa Cristo no banco de trás do automóvel da sua vida. Não deixe Jesus longe do leme do barco da sua vida e da sua família. Deixa Deus cuidar de você. Deixa o Senhor Jesus cuidar da sua família. Você verá que as coisas mudarão.
que os valores serão transformados e você será participante de uma história segura, porque sua casa, sua família terá sido firmada na rocha, e a rocha é Jesus. As tempestades virão, os embates das circunstâncias contrárias assolarão a sua vida e a sua família, mas a palavra de vitória virá do trono da glória do nosso Deus. O Senhor vai dizer para você assim: mar, vento, para você e para sua família, aquieta-te, acalma-te, e a bonança será instaurada em nome de Jesus. Que o Senhor tenha misericórdia de nós, irmãos. E que nesta folha em branco que Ele nos deu quando nascemos, a história da minha, da sua vida, da minha família e da sua família, esteja sendo construída pelo dedo de Deus e não o nosso próprio dedo. Com a caneta de Deus e não a nossa caneta. Porque é desta forma, tendo Deus no controle, é que nós venceremos e seremos famílias que dirão: valeu a pena viver esta história tão maravilhosa, guiada e direcionada pelas mãos do Todo-Poderoso, o nosso amado Salvador Jesus. Que Deus te abençoe, que o Senhor nos guarde, nos dando graça e favor. Em nome de Jesus. Amém.